pela organização dos trabalhadores. Lamento, Marinho, que vocês que defendem nenhum direito a menos, vocês saem com bandeira aí dizendo para esse governo golpista nenhum direito a menos, mas de nós aqui vocês tiram direito. A expressiva organização que mobilizou na totalidade do estado de Santa Catarina os trabalhadores da Celesc em assembleia em 5 de outubro votou pelo fim da greve que se estendeu por 10 dias. A gente tem sido explorado constantemente, né, por esse sistema, e na Celesc não é diferente. A Celesc é uma empresa pública, mas com ações no mercado, né, onde o conselho de administração, parte dele privado, tem trazido assim, levado aos trabalhadores uma luta constante contra a perda de direito. Né? Em 97 a empresa teve uma política de corte de diversos direitos, né? E aí de 98 até 2007 nós intensificamos uma luta muito forte para recuperar esses direitos, onde em 2007 a gente conseguiu, através de ter um reajuste menor no nosso salário, conseguir a isonomia para todo mundo dos direitos. As conquistas e apoiando a luta dos trabalhadores. Isso é dessa forma que o Sinergia vê a participação do Ministério Público? Sim, foi muito importante a mediação do Ministério Público, porque desde o início a procuradora, a doutora Sinara, se postou de forma a mediar o conflito, né, mas tensionando para que houvesse uma boa solução em favor dos trabalhadores. Já existe um parecer do nosso corpo jurídico de que os últimos dissídios, por exemplo, a nível de Eletrosul, algumas empresas do Estado também, têm sido favoráveis aos trabalhadores. Né? Os juízes eles têm se comprometido em manter pelo menos o índice inflacionário, né, corrigido, né, qualquer dos índices, NPC, IPCA, ICV, e também mantido o acordo coletivo vigente. Né? Então essas atitudes desses juízes, né, essa sentença, elas têm sido benéficas. Né? Se em outrora, por exemplo, em outros acordos coletivos de outros anos, esses dissídios não tiveram a mesma desfecho, os últimos agora têm sido. Então a orientação do nosso corpo jurídico é de que o dissídio ele não é maléfico para os trabalhadores da Celesc. Mas como uma mediação, ela não é um dissídio, ela é apenas uma mediação. E a procuradora, ela pode, caso não haja um acordo entre as partes, pedir esse dissídio. Então a gente aguarda pelo menos a comunicação da mediadora, né? Porque a empresa a gente já sabe que realmente não quer pedir o dissídio, né? E os trabalhadores aguardam. Desde que houve as primeiras rodadas de negociação com a empresa, um acordo, né? Os trabalhadores não querem greve, os trabalhadores não querem estar parado e prejudicando a população. Os trabalhadores querem um acordo decente, né? A intenção do colegiado da empresa, na pretensiosa futura compra integral das cotas das ações, já antevendo a promíscua aprovação da flexibilização da CLT, que restringe negociações trabalhistas coletivas com a intermediação dos sindicatos e as centrais, se aprovada, enfraquecerá mobilizações também através da proposta de emenda à Constituição PEC 36 de 2013, que acaba com a contribuição sindical obrigatória. Que a empresa ela segrega os direitos dos novos, quer dizer, ela não todos os direitos que nós conquistamos ao longo desses anos, para os novos admitidos daqui para frente, após a assinatura desse contrato, eles passariam a não ter. Então isso é muito preocupante porque empregados que têm direitos diferentes, trabalhando na mesma empresa, isso não é bom para ninguém, não é bom para a empresa, né, acaba tendo uma insatisfação, isso divide a categoria. Então, essa a gente vê como estratégia das empresas, não é a primeira vez que a empresa tenta fazer isso. Então, isso é onde que está realmente dividindo a categoria em relação a aceitar ou não a proposta, que é, considerando a situação da empresa, das metas e tudo mais, até do país, não é uma proposta ruim, né? Mas o que realmente a gente não gostaria que houvesse é a segregação. Foram encontrados prejuízos na entidade de previdência privada complementar instituída em 1973 na Celesc, a Fundação Celesc de Seguridade Social.
Segundo o levantamento, a Celos usou sua autonomia de mercado, concedida não somente para conceder benefícios previdenciários e assistenciais aos seus participantes. A empresa efetuou uma fraude milionária, possivelmente identificável, para os que diretamente se envolveram nas operações de risco. O sindicato e as centrais sindicais informaram que já é sabido que a empresa Celesc tem intenção, nos próximos 4 anos, de demitir 1.200 funcionários.